Salve! Salve, rapaziada! Pra quem não me conhece, eu sou o Saulo. Manos, eu não tô em live. Normalmente os vídeos aqui do canal são de mim em live. Só que hoje eu vim fazer uma loucura, velho. E eu não podia esperar pra live começar pra eu fazer essa loucura, porque eu tô maluco, velho. Eu tô tentando solicitar essa luvinha aqui, ela não tá vindo, mano. Eu decidi, tipo, eu poderia, eu posso até trocar por outra skin, eles me ofereceram pra trocar por outra skin, mas, mano, eu quero a Alp Dragon Lore. Eu quero a Alp Dragon Lore. Simplesmente eu quero, velho. Não vou vender essa luva. Foda-se. Vendi e vou tentar buscar a Alp Dragon Lore, velho. Que, mano, na moral, é difícil conseguir a Alp Dragon Lore, mas com 4 mil dólares não é impossível. Não é impossível. Lembrando, quem quiser depositar aqui no csgo.net, deposita usando o cupom SORTE. Ele te dá 40% de bônus no depósito. 10 dólares vira 14, 100 dólares 140, 1000 dólares 1400 e assim por diante. Guys, hoje eu vou em busca da Alp Dragon Lore. Ah, não me fode que não tem Alp Dragon Lore aqui, né, mano? Aí me lascou. E se eu ficar dando F5 aqui? Mano, eu vou ali tomar um banho e vou voltar. Existe um mundo que apareça uma Alp Dragon Lore aqui, velho. Porque eu olhei agora há pouco tinha. Mano, eu vou ali tomar um banho e já volto, então. Eu vou ali, vocês vão ver que eu vou até mudar de roupa. Mas eu vou ali tomar um banho e volto pra ver se essa Alp Dragon Lore aparece. Tomara que sim. Já volto. Vamos lá, clã. Tomei o banhão. Camisa do Mengão não falha. Vamos ver se ela entrou. No... Entrou. Não, 9 mil. Não. Não vamos ser gananciosos, velho. Não vamos ser gananciosos. Vamos nessa daqui de 3.760. Deve vir bem desgastada, mais ou menos. 22%. Por favor, CSGONET. Que eu ia pegar essa Dragon Lore, irmão! Eu falei, caralho, no beijinho ainda do mouse! Mano, vou pegar essa Dragon Lore agora. Deixa eu ver o Probability Fair disso, coisa rápida. Nossa, a gente precisava só de 3%, 2,5% pra ser mais exato. Mano, a gente ainda tem 2.900 dólares. Papo! Esqueça tudo, irmão. CSGO.net, cupom SORTE, 40% de bônus. Ai, mano, na moral, tô feliz demais. Já deixa o like aí no vídeo, pelo amor de Deus. Deixa o like aí no vídeo, pelo amor de Deus. Um bagulho que eu não posso deixar de falar pra vocês é do sorteio dessas 7 facas Dopplers mais 7 luvas azuis pra quem usar o cupom SORTE nesse mês de janeiro, tá? Usa o cupom SORTE lá no csgo.net, aqui ó, o cupom SORTE, ele te dá 40% de bônus e você ainda participa desse sorteio incrível de 7 facas Dopplers mais 7 luvas azuis. Tô ansioso pela Dragon fucking Lore. Ai, obteira. Ah, não. Ocorreu um erro, não. Eu vou ficar aqui infinitamente solicitando essa Alp. Eu vou ficar aqui infinito clicando aqui até ela vir. Até ela vir. Já volto. 2000 anos depois. Aí, clã, acabou de chegar a Dragon Lore. Vou aceitar ela aqui agora. Deu certo, mano. Aceitar. Caralho, olha o adesivo que ela veio, manos. Mano do céu. Opa! Vamos! Nossa! Nem fudendo que eu não gravei a minha reação aceitando a Alp. Não, gravei minha reação. Tá bom. Mano, acabei de pegar aqui Alp Dragon Lore. Ela veio field tested. Eu achei que ela ia vir bem desgastada. Ela veio field tested com adesivo do Simple, irmão. Agora eu quero ver o float dessa Alp. 0.20! 0.21, irmão! 0.21! E, mano, esse adesivo do Simple Dourado é caro, mano. 400 dólares? 2 mil é... Oh, caralho! Porra! Mano, 2 mil reais! Simplesmente! Vamos ver essa Alp lá dentro do jogo, é agora! Agora! Mano, olha o meu cabelo, como é que tá? Eu acabei de tomar banho, falei pra vocês, ó. A gente ganhou com uma tentativa, ainda tem 2.900 dólares lá no site. E vamos ver essa Dragon Lore agora. Puta que pariu! Irmão... Meu irmão... Plut 021! Porra! Vamos, clã! Caralho, manos! Vamos lá, então. Contagem regressiva. 5, 4, 3, 2, 1. Fui. Ué. Agora vai. Contagem regressiva de novo. 5, 4, 3, 2, 1. Toma ali! Meu Deus!
esqueça tudo, irmão! Olha essa Alpe Dragon Lore. Meus amigos, eu estou simplesmente apaixonado nessa Alpe. Guys, eu vou terminar o vídeo desse jeito, que eu vou abrir live agora, que eu quero muito mostrar pra galera essa Alpe. É com essa linda Dragon Lore que eu me despeço de vocês desse vídeo. Deixa aquele like se você gostou, comenta, que hoje a gente fez milagre, velho. No primeiro clique, sobrou ainda $2.900, a gente já pegou essa Alpe perfeita, maravilhosa. Meu Deus do céu, mano, deixa eu mudar o nome dessa Alpe. Tá lá, CSGONET cupom sorte. Nada mais justo, nada mais justo. CSGONET cupom sorte. Tá lá, nessa Alpe simplesmente maravilhosa, com um simple dourado de R$2.000 no scope. Deixa o like, eu venho nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens! Eu gostaria muito de meter esse louco. Tipo, a gente teria a chance de ganhar o item mais caro do site, que é a Alpe Gangner, de 9.800. Isso é uma coisa a se pensar, velho, mas eu acho que não, a gente não tá pronto pra essa conversa agora. A gente não tá pronto pra essa conversa agora, não tá. A gente não tá pronto, não tamo pronto pra essa conversa agora, não tamo. Chat, não tamo pronto pra essa conversa, irmão. No pior das hipóteses, a gente sai com $600. No melhor das hipóteses, a gente sai com $10.000. Cagão. Calma aí, velho. Quem vai decidir isso aqui é a roleta. Ou é all the side, mano. Não faz, velho. Mas, mano, eu aprendi uma coisa na minha infância, velho. Que é, se eu desobedeci até a minha mãe, quem é uma roleta? Foi! That's my 2020 reason why I win.